hoje vai ser um vídeo um pouco diferente, na verdade, muito diferente do que eu costumo fazer. Que é filmar minhas reações assistindo Game of Thrones, já assisti o último episódio, né? Como sabem, hoje é um dia. Quer dizer, hoje não, né? Porque eu publiquei esse vídeo, deve ter uma semana quase que passou. Mas é final de Game of Thrones e... ah, isso merece ser filmado, então vamos lá. Ai, meu Deus. Ai, que susto, filho da puta! Criança viada, nossa, por isso que eu não quero ter filho. Não conversa com esse cara, não, vai embora. Ai, gente, eu gosto da Marge, eu sei que ela é filha da puta, mas... Escuta ela, porra! Não, você pode ficar, mas ela... pelo amor de Deus. Fuck! Podia descer um óculos nela agora. Não! Oh! I have something made for you. O homem dos dois. Tyrion Lannister. Sweeney Todd. You. They weren't easy to carve. Especially Black Walden. Caralho. Olha. My name is Arya Stark. The last thing you're ever going to see. Smiling down at you. What the? Yes! Porra! Morre, filha da puta! É agora. É a hora da verdade. É agora. Oh, meu Deus. John? Porra! Vai, caralho! Caralho!
sentido. Ah, caraca, ela tem tipo Doll Tracks, Imaculados, Bartel, Tyrell. Véi, sério. E três dragões. Ela tem três dragões. E Tyrion Lannister. Cara, sério. Geral tá muito fodido, cara. E ela também não sabe que tem um sobrinho, né? Que é legítimo. She's fucking going. Go, girl. Ai, caralho. Ai, caralho. Nossa fanpage está aqui na descrição, assim como meu Snapchat, meu Instagram, página de projetos à parte, enfim, várias coisas aqui embaixo, você pode conferir na descrição do vídeo. Falou!